Oi, gente. Estou aqui na casa do meu pai e meu irmão aproveita, né? É aqui em Cássia, Minas Gerais. Ele aproveita esse pedaço grande aqui de quintal e coloca umas galinhas aqui, uns franguinhos, ó. Tem um deitadinho ali, eu preciso ver o que está acontecendo com ele, ó. Perto desse aqui, ó, que tá passando esse pretinho. Olha lá que dó. Aí, aqui fica limpinho, olha. Quando não tinha, mas cresceu um mato imenso, enorme. Ficou muito difícil de acabar com o mato. Depois que colocou elas, ó, ficou tudo limpinho. Aqui a gente pega umas couves, né, que tá miudinha, precisando de esterco. Pra dar pras galinhas, porque elas gostam demais. Demais mesmo. Tem umas plantas que precisa cortar, né? Goiabeira, mais goiabeira aqui. Pra lá tem capim-limão, cebolinha, a jabuticabeira que tá cheinha de pinha, né? Pra dar flor. Pezinho de limão aqui. Lá no fundo é acerola. Essa aqui é axaxirarã. Vem lá do Chile, é originária do Chile essa planta, ó. Ela não cai folha. Ela é uma frutinha muito gostosa e dá uma sombra, gente, mas uma sombra perfeita. Olha que delícia. E aqui as franguinhas, acho que estão sentindo frio, estão meio encolhidinhos, ó. Olha. Nossa, mas incrível, tanto que ficou limpinho aqui, gente. Isso aqui tava sujo, mas tava sujo de mato. Nossa, demais mesmo. Ai, gente, gracinha, né, de franguinho caipira. Quem gosta, pessoal, de franguinho caipira, faz aquele caldinho. Nossa, gente, é bom demais. Olha a perninha dele, amarelinha. Só que eles demoram a crescer, né? Caipira de verdade mesmo demora para crescer, mais de 6 meses. Aí, que amor, gente. Muito, muito legal, né? Quem mais aí tem criação assim no quintal? Aqui não é na minha casa, não. É na casa do meu pai. Em Minas Gerais. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.